Ó, a Carol X falou, se a escolha dependesse de vocês dois, como seria a política de controle de discurso de ódio e fake news no Twitter e no Co? Eu acho o seguinte, a gente tem um problema em todas as redes sociais, que é a sustentação da audiência pelo conflito. Os algoritmos trabalham de modo a prender as pessoas lá, a gerarem engajamento, e esse engajamento é feito pelo conflito. Então, o algoritmo ajuda, né, contribui para a criação de tribos, de bolhas, de grupos que vão reforçar as verdades, mesmo que não sejam verdadeiras, desses grupos e colocar esses grupos em confronto com os demais, de modo que, brigando, a gente fique lá na rede social. Então, eu acho que a forma mais simples de se fazer o controle de fake news e de grupo de ódio é lidando no que gera esse problema. Então, em vez de restringir os grupos, um algoritmo que premiasse pela descoberta, né? Enfim, isso seria um caminho. Mas a gente só tá usando a pergunta da Carol porque hoje o Twitter é um grande tema. Eu cantei essa bola. Cantou. Tá? Quando a galera tava celebrando que o Elon Musk tinha comprado o Twitter, que eu falei, é por conta de liberdade de expressão, e eu falei na época, pode voltar aí, tem vídeo, tá? Que o histórico do Elon Musk de liberdade de expressão não é bom. Ele já tinha processado, teve dois casos, mas vou citar um dele, que ele tinha processado a galera do Top Gear, que é um programa do Reino Unido, sobre carros, que tinha feito um review negativo do Tesla Model S, eu acho, na época. Eles fizeram e o Elon Musk processou os caras, porque não gostou do que eles falaram. Foi, não, claro que ele alegou muito mais coisa, alegou que os caras estavam agindo de má fé, tal, só que foi pro tribunal e ele perdeu. Então, tipo assim, é um cara que, quando falaram bem das coisas dele, é de boa, mas quando a galera criticou, ele foi atrás judicialmente, tá? E era esse cara que todo mundo tava falando, ah, ele vai proteger liberdade de expressão no Twitter, ele tá vindo por conta de liberdade de expressão. O que que acontece? Quando alguém quer fazer alguma coisa errada, a pessoa simplesmente não vai lá e faz. Normalmente, ela arruma uma justificativa para jogar uma nuvem de confusão para a coisa dela errada não parecer tão errada assim. O que que o Elon Musk fez recentemente? Ele foi e suspendeu, tá? Era por tempo indeterminado, depois ele fez um pool, né, uma pesquisa no Twitter para ver se a galera queria deixar voltar. Ele suspendeu jornalistas que eram críticos dele. Só que ele não suspendeu sem justificativa. O que que acontece? Ele baixou a regra que quem fizer docs de outras pessoas, né, ou seja, divulgar informação pessoal de outras pessoas, ia ser suspendido. Ia ser suspenso, perdão. Aí você bate o olho e você fala, ok, medida justa. Medida justa, aparentemente sim. Só que é o seguinte, ele fez isso para suspender uma conta. Porque até agora, até onde a gente sabe, a única pessoa que fez docs que foi suspenso foi esse cara. Era um cara que publicava toda a rota do avião particular dele. Dele e de outros bilionários, né? É, não. Era basicamente, tipo assim, pra mostrar, ó, essa galera que tá falando aí de meio ambiente, tal. Olha a hipocrisia. Olha a hipocrisia. Eles estão usando o meio de transporte mais poluidor que tem. Quando eles poderiam estar voando de aviação comercial e poluir por indivíduo bem menos, né? Eles têm o próprio avião deles e coisa do tipo. Então ele tava postando toda vez que o Elon Musk viajava. São informações públicas, né? Ele só tava organizando. E antes de comprar o Twitter, o Elon Musk foi e ofereceu dinheiro pro cara fechar a conta. É, foi e ofereceu $5,000. O cara pediu um Tesla. Aí ele falou, vou pensar. E nunca mais falou nada. Aí depois foi e comprou o Twitter e suspendeu o cara. Mas tudo bem, vamos pensar que isso daqui tem uma justificativa. Você pode ter aí uma questão. Mas mas essa política, até onde eu sei, só se aplicou a gente que tava fazendo docs do Elon Musk. Mas tudo bem. Mas vamos pensar aqui que essa coisa de fato se justifica, tá? E de fato, se você for pensar, se for aplicado para todo mundo, faz sentido. Tem informações que, mesmo que sejam públicas na internet, você pode ir lá e fazer o tracking do avião do Elon Musk também, que é informação lá do não é privada. Mas, tipo assim, ele tá deixando uma informação que é mais difícil de conseguir, mais disponível para todo mundo. Alguém que pode ir lá descobrir que o Elon Musk vai pousar o avião numa cidade e um louco lá vai e ameaça a família dele e ele, coisa do então, tipo. O argumento faz sentido. Faz sentido se for aplicado para todo mundo. De novo, só foi aplicado em um caso para esse cara, era para proteger o Elon Musk. Mas aí, o Elon Musk começou a suspender jornalistas que eram críticos dele. Jornalistas que tinham reportado sobre o caso. Aí ele falou que tava suspendendo jornalistas porque os jornalistas estavam fazendo docs dele. Só que não, eu tenho dois casos aqui, muito claros, né? Você teve um cara chamado Matt Binder, que é do Mashable. O que esse cara fez? Logo depois que o Elon Musk suspendeu o cara,
o cara reportou a suspensão linkando para a conta da pessoa que tinha sido suspensa. Mas ele linkou para a conta, colocou arroba, era só para você clicar e ver. De fato, essa página foi suspensa. Não tinha informação mais. Só que ele fez, o Elon Musk acaba de suspender o cara da conta tal. E colocou o link do cara, porque ele fez isso, o Elon Musk foi suspender o cara, tipo, permanentemente. Aí depois, outro cara que ele suspendeu também foi o Donnie O'Sullivan, que é da CNN, porque o cara foi e entrevistou o dono da conta. Ele não divulgou a informação do Elon Musk na plataforma. O crime em si? Tipo assim, não, ele não fez uma matéria, ele linkou pra matéria dele entrevistando o cara. Aí o Elon Musk foi e suspendeu ele. Aí o treco pegou tão mal, mas tão mal, que o Elon Musk foi depois e fez um pool, uma pesquisa, pra saber, eu devo deixar essa galera voltar ou não? Aí a galera votou que sim, obviamente, né? É. Porque, tipo assim, no máximo, você suspende o cara por... Se for contra a sua política, você fala assim... E a jornalista, sabe que é uma personalidade, dá um tapa no olho e fala... Ah, você tomou suspensão de 5 dias e tal, coisa do tipo. Não faz permanentemente, quando é justificável, tá? A galera votou pra voltar e ele deixou a galera voltar. Tipo assim, engoliu, seco, tipo... E a pergunta que ele fez foi muito bizarro. Ele não colocou assim, devo deixar os jornalistas voltarem. Ele falou assim, devo deixar os jornalistas que fizeram docs... divulgar a minha informação pessoal, votar, quando tem claramente gente que não divulgou. Não divulgou, ele só tava fazendo a cobertura do fato, né? Não divulgou. Só falaram coisas das quais ele não gostou e ele usou essa nuvem de confusão da galera fazendo docs pra suspender a galera e toda hora que você fala, isso tá errado. Aí vem um defensor de Elon Musk, não, os caras estavam fazendo docs dele. Não estavam! Agora é o seguinte, se ele tivesse bloqueado os caras da conta pessoal dele, ok, é um direito dele, se fosse no âmbito pessoal. Ele não fez no âmbito pessoal, ele baniu os caras da rede social, entendeu? Ele tirou da plataforma que é pública. Então, assim, sem motivo. É diferente, os caras não cometeram um crime. E aparentemente tem outro cuidado também, que tá correndo na internet, eu não consegui confirmar individualmente, mas eu acho que é real mesmo. A imagem de um tweet dele falando que ele ia ser tão defensor de liberdade de expressão na plataforma que ele até ia deixar o cara que tá colocando informação dos voos dele continuar. E foi exatamente a coisa que ele não fez. E agora, pior ainda, tá? Você não pode promover as suas contas em outras redes sociais. Ele, inclusive, tá na lista das coisas que não pode, o Mastodon, né? Que é o competidor. Não tá o KOO, não é mesmo? É o único que ainda não colocou, ainda. Mas o que acontece? Ele colocou de vários competidores, inclusive Instagram e Facebook. Não, isso é bizarro. Isso é bizarro. Porque nas outras redes, eles permitem que você divulgue, tá? Tem assim, o YouTube, a gente até brinca que o YouTube, se você divulgar a Twitch, eles vão te penalizar. Não tem nada provado. Virou meme e a gente entrou no meme também. A gente sabe que o Facebook, ele limita a quantidade de pessoas que veem o seu post se você colocar de um link pra fora. Isso acontece se você colocar um vídeo do YouTube, por exemplo. É. Mas, tipo assim... Mas não é... também porque quer manter as pessoas lá dentro, mas não te proíbe de fazer, mas não, né? Proíbe. Tipo assim, sua conta não vai ser suspensa se você fizer isso, né? Tipo assim, não tô... Isso do YouTube, do Facebook, isso já é imoral, na minha opinião. Você fazer essa diferenciação de conteúdo pra, basicamente, você tá usando poder de monopólio ou oligopólio pra promover seus próprios produtos. O que, de fato, se você for pensar, é contra a lei. E aí fica a grande coisa de liberdade de expressão. Porque tem aqueles apologistas do Elon Musk, que, tipo assim, o Elon Musk virou o deus dos caras porque eles mudam o que eles estão dizendo. Quem cita as normas morais, o padrão moral e ético é o Elon Musk. Então, quando o Elon Musk fala que não vai ter limitação pra isso, galera, beleza, isso é o bom. Aí quando ele fala, vai ter, a galera fala, não, ele tá certo, pode ser. Aí eu já vi a galera falando, não, ele tá certo, proibir que você faça propaganda de outras redes e tal. Mas fica aí a grande questão da liberdade de expressão. O problema é, antes de passar essa regra, você podia dizer mais do que você pode dizer agora. Quer dizer que a liberdade de expressão diminuiu no Twitter de ontem pra hoje. Por quê? Antes você podia postar links promovendo coisas de outra plataforma, hoje você não pode mais. Nem o seu Linktree você pode colocar. É, exato. Você não pode colocar o seu agregador. Aí seu agora, agregador. Assim, ele fez isso. Antes ele tinha colocado um post dizendo que as redes sociais, as plataformas que criam, né, as empresas que criam barreiras pra evitar que a audiência saia, é porque não se garantem no produto. E é exatamente empresa, o que ele tá falando. Não, ele tá falando de sistemas políticos. Você pode aplicar isso. É, mas enfim. É os sistemas socioeconômicos que colocam barreiras pra galera porque eles não se garantem. É verdade. E ele acabou de fazer isso meio que pro Twitter. Mas o lance é, aí teve reação, obviamente. Por quê? Gente, todo mundo que produz conteúdo para o Twitter produz de graça. Todo esse ecossistema que gira lá em torno da plataforma e que ele explora é porque tem gente trouxa, igual eu, que tá lá diariamente
conversando com as pessoas e publicando coisas, gastando tempo da sua vida mantendo aquela plataforma, de graça. É uma plataforma que não remunera ninguém. E ele tá argumentando essa proibição de linkar coisas ao fato de que ninguém faz isso de graça. Entende? Entende a mentalidade do sujeito, do bilionário? Tipo assim, ele falou assim, você não vai... depois que pegou mal a proibição de fazer o Linktree, de colocar Mastodon e tudo mais, ele fala assim, em lugar nenhum você faz publicidade numa plataforma de outra concorrente. Você quer fazer, você vai pagar por isso. Só que a gente tá trabalhando de graça pro infeliz, né? Deixa eu falar uma coisa. Toda outra plataforma permite. Eu citei aqui o caso do Facebook, que publica pra menos, mas ele não proíbe, né? Por exemplo, eu posso colocar nos meus stories do Instagram, a gente faz aqui na live, eu posso colocar link pra galera chamando pra live do YouTube. Não, o Twitter faz propaganda do Twitter no Instagram. E eu vi umas coisas do Elon Musk que é muito estranho dele. Ele foi num show do Dave Chappelle, você viu? Não, o Dave Chappelle chamou ele lá em cima e apresentou ele como o homem mais rico do mundo. A galera, o Dave Chappelle é um comediante de stand-up, tá, gente? E a galera vaiou o Elon Musk. Aí depois que ele saiu, 2 horas depois, foi feio pra caramba, pro ego do cara deve ter sido um tiro, ele parece que é, tipo... Bem sensível, né? Ele saiu e falou assim, que essa cultura woke, né, é o termo que eles usam pra essa cultura, tipo assim, identitária de esquerda, que você tem no Brasil, você tem no mundo também, essa cultura tem que acabar. Ele atribuiu a rejeição dele a, abre aspas, cultura woke. Mas a questão é, era o show do Dave Chappelle... politicamente incorreto. Ninguém até a tampa, entendeu? O cara, tipo assim, é o comediante hoje, de todos os principais comediantes, é o cara que é mais atacado pela galera woke. Ele faz piada com minorias. Com minorias. A galera, tipo assim, critica ele pra caralho. Ele foi atacado por conta dos especiais dele na Netflix. Então não coisa tinha do tipo. Galera woke no é, o público do Dave Chappelle não é o público woke. E aí que tá o grande problema dele também. Eu vi que a Tesla caiu o quê? Foi 60%, né? Chegou a cair 60% no ano. Eu não sei como é que tá agora, mas chegou a cair 60% no ano. Por conta das repercussões das atitudes dele na frente de uma rede social. E é muito por conta disso, porque a Tesla é uma empresa, tipo assim, muito dessa questão de ação, do valor da ação da empresa, é por expectativa de mercado. Porque, tipo assim, a Tesla tá valendo, ou pelo menos estava, né, no pico dela, tava valendo mais que várias empresas automotivas que vendem muito mais carro que a Tesla. Porque a galera tinha uma expectativa por conta de como ela tá avançada no mercado de elétricos, ela dominaria esse mercado, que é um mercado que tá emergente ainda, né, mas que tá em franca expansão. Mas muito também desse valor da Tesla é baseado na percepção da imagem do Elon Musk. Né, de quem ele é, do visionário que ele é, dos produtos que ele produz. E tem um problema, porque o dano de imagem no Elon Musk, do Elon Musk, afeta a empresa. Por quê? A maior parte das pessoas, as pessoas têm a maior tendência de comprar, isso eu vi um analista falando, tá, gente? Eu tô repetindo as palavras do analista, não é especificamente... eu não pesquisei sobre isso. Mas, segundo o analista que eu vi, não lembro o nome dele, me desculpa, as pessoas que têm mais tendência a comprar... um Tesla, são pessoas de orientação socialmente liberal e progressista. Que cultura, né? Woke que tá ligada. Que é muito da cultura woke também. Por quê? Porque a galera que compra um elétrico, não só por conta de um fetiche de ter um Tesla, não só por conta da performance ou coisa do tipo, é a galera que compra porque tem preocupação com o meio ambiente, né? Não que a galera de direita, conservadora, não vá comprar, mas normalmente a galera que é mais de esquerda, centro-esquerda e tudo, eles vão ter esse a mais como motivo para comprar o carro. Quando ele ataca essa galera, o problema é os produtos dele, quando você tá falando de produtos que são voltados para tipo, preservação do meio ambiente, essas coisas todas, desde o Tesla, o fato, é uma das preocupações do Tesla de fazer um carro elétrico, era exatamente você parar de queimar combustível fóssil, você também tem aquela coisa lá dos painéis solares que ele faz, de bateria e coisa do tipo. A galera que tá mais focada nisso é a galera mais à esquerda. E a galera com que ele tá queimando o filme agora. Capital dele. E não só isso, por conta das ações dele no Twitter. E por conta ele estar queimando o filme da Tesla também. Aí deixa de ser legal pra essa galera progressista ter um Tesla. Teve uma época que... Ele tá falando do contexto norte-americano, tá, norte-americano, Brasil? Tá. Europeu, norte-americano. Que você via o carro que o cara tinha. Se o cara tinha um Tesla, você podia ter certeza de qual era a visão política dele. Tinha quase certeza.
Tipo assim, aposto que é aquele cara liberal que acha não sei. Sabe, essas são as visões políticas porque dele. Porque o da extrema direita ou da direita estaria numa caminhonete a diesel, basicamente. É, exatamente. Então, tinha uma. Não, tem uns lugares ainda nos Estados Unidos que são mais conservadores, tipo Texas, coisa do tipo, que a galera reporta mesmo. Que a galera, tipo, risca Tesla. Tem gente que para a caminhonete bloqueando as estações de carregamento. Tem umas coisas assim, tem sabe? Uma guerra fria. É, ali, tem uma guerra fria ali. Mas, tipo assim, mas isso tá mudando, tá, gente? Tá mudando. Mas ainda é uma coisa muito relevante. Então, ele tá custando muito pra Tesla. Já tem acionistas da Tesla falando de tirar ele da empresa. Aí, tipo assim, ah, como é que vai tirar o Musk se ele é o cara que fundou a Tesla, que deu a visão? Não, ele não fundou a Tesla, essa que é a questão. Ele fez meio com a Tesla o que ele fez com o Twitter. Ele meio que pegou um grupo de gente, comprou um monte de ação pra colocar ele, e colocou, eu não sei o processo todo, mas ele se colocou como CEO. Tá? Ele não é fundador da Tesla. Vários perfis que eu já vi do Musk falando dele, falam assim, ah, fundador da Tesla, ele não fundou. Foi um outro cara que teve a visão dos carros elétricos. Foi um outro cara que desenvolveu essa visão de que o carro elétrico tem que ser uma coisa não só boa para o meio ambiente, porque a galera não vai comprar só para isso, mas tem que ser um carro atrativo, mais potente. Foi o cara que desenvolveu a ideia do Roadster, que foi o primeiro carro que eles venderam, que é a base da filosofia da Tesla, que um carro elétrico não tem que ser só funcional, preservar o meio ambiente, mas tem que ser um objeto de desejo. Ele tem que ser potente, ele tem que ser essas coisas todas. Então, enfim, e você tá vendo, o que a gente tá assistindo agora é muito emblemático, assim. E é curioso isso acontecer no Twitter, né? O Twitter reúne uma galera com esse espírito de ego, assim. Aí o cara fez uma enquete no Twitter, dizendo, eu deveria me afastar? Aí tem uma máxima, né, de o resultado mais engraçado é o resultado que vai dar. É lógico que o povo ia votar sim. A galera vai zoar a cara do cara. E aí ele bota um outro assim, meio ressentido. É, cuidado com o que você deseja, isso pode acontecer, sabe? Tipo assim. Não, ele falou que todas as decisões do Twitter iam ser tomadas democraticamente por voto. É. Aí na primeira que ele faz, eu tenho que sair da presidência do Twitter, se eu é o que ela sai. Antes, gente, com enquete no Twitter, nada científico. Você não conhece a internet? É, pois é. Ideia, né, de vou decidir minha vida com enquete no Twitter. Parabéns, gênio! Não, aí, a primeira coisa que ele faz depois de fazer essa promessa é botar o cargo dele à disposição de uma enquete do Twitter. Perdeu, e aí, agora? Agora vai ignorar o Twitter. Não dá pra entender, não dá. O lance é o seguinte, se fosse só ele brincando com algo pequeno, mas essa rede social, ela é relevante. Ah, embora não, não é ela, fantasy, não. Não, embora ela... Isso que eu acabei de concluir, deixa eu concluir meu pensamento. Embora ela... seja pequena. Comparada com as outras. Comparada com as outras. São as pessoas que influenciam o debate público. Jornalistas, políticos, são as pessoas que têm a caneta na mão. A opinião pública é muito dirigida pelo que rola no Twitter. E por isso a relevância da rede. E é essa rede, com gente que influencia o mercado, influencia a compra e venda de ações, influencia a opinião pública, é essa rede que tá na mão desse maluco.